Você também sentiu isso, Kaioshin? Senti. Parece que ele acordou cedo dessa vez, não é? Eu disse, a paz realmente é muito curta, não é? Sim, Kaioshin. É, sim. É verdade, eu também percebi. Ei, fica quieto, Goku! Tô tentando conversar. Goku? Quer dizer que Son Goku está aí? Sim. Ele está aqui no meu mundo para treinar. Nós não podemos deixar que saiba disso. Com certeza ele vai querer se envolver. Oh, sim, claro. Ainda mais se o assunto for o Bills. Então, tchau. O que é Bills, senhor Kaiô? Ah, Goku! Não é um tipo de doce? Você me pegou, hein? É um doce delicioso! Mas é claro que não é doce nenhum. O senhor estava falando de um jeito muito preocupado, senhor Kaiô. Isso é uma coisa que você não precisa saber. Falando desse jeito só me deixa com mais vontade de saber. Eu não vou contar. O senhor estava falando com o Kaioshin, não era? Acho que eu vou perguntar pra ele. Tá bom. Não use o seu teletransporte. Não vai falar pro Kaioshin que eu te contei isso. Há divindades desse mundo que criam planetas e vida, assim como o Kaioshin. E por outro lado, há divindades que destroem planetas e vida. Está entendendo? Eu me pergunto quantos mundos serão destruídos dessa vez. Ah, meu Deus! Bills, o Destruidor, está para acordar, não está? Significa que não teremos paz por um bom tempo. Por que você colocou essa roupa? Esse tal de Bills é bem forte, não é, senhor Kaiô? Não me diga que você... Ah, eu mal posso esperar para ver se ele é forte de verdade. O seu cabeça oca! Por que está me xingando? Você não está entendendo, rapaz! A força do Bills está em um nível completamente diferente da sua. Ele é Bills, o maior destruidor de mundos. É um destruidor tão caprichoso que até Kaioshin teria medo de ficar cara a cara com ele. E talvez até fizesse xixi nas calças. Ele é assustador! Ele é o maior destruidor de mundos, não é? Gostei dessa. Dragon Ball Z. A Batalha dos Deuses. Acorda. Por favor, Bills. Não pode dormir de novo. Foi você mesmo que preparou sua bomba-alarme, não foi? Se não acordar logo, seu despertador reserva vai... Tudo bem. Bills, eu não vou deixar você cochilar mais 15 anos como fez da última vez. Se você não quiser levantar... Você quer que eu cante minha canção de despertar pra você novamente? Microfone a postos! Ah, tá bom.
Eu só dormi 39 anos dessa vez. Isso não passa de um cochilo. Foi você mesmo que escolheu a hora do seu despertador. Aliás, por que você escolheu essa hora? É, eu estava me perguntando isso, sabe? E então, Whis, me diga, enquanto eu estava dormindo, Frieza conseguiu destruir o planeta Vegeta pra mim? Sim, destruiu completamente. Ah, é mesmo? Eu poderia ter dado eternidade pro pessoal daquele planeta, mas eles eram um problema. Aquele rei Vegeta era o pior de todos. Eu gostaria de ter destruído eles, mas o mundo deles era longe demais. Era muito complicado. E eu tenho que admitir, o Frieza também é um cara muito invocado. É, ele é muito metido. Acho que também vou destruí-lo da próxima vez que o encontrar. Não será necessário. Ele já foi derrotado. O quê? Quer dizer que alguém conseguiu derrotar o Frieza? Um momento, por favor. Ué, parece que eu já vi isso em algum lugar antes. Quem é esse sujeito? Um Saiyajin. Parece que o chamam pelos nomes de Son Goku e Kakaroto. Achei que todos os Saiyajins tivessem morrido na destruição do planeta Vegeta. A maioria morreu mesmo. Mas alguns que estavam em outros mundos conseguiram sobreviver. Aliás, o príncipe Vegeta foi um deles. Os cabelos dos Saiyajins não deviam ser pretos. Tenho que dizer, estou surpreso que um Saiyajin tenha conseguido derrotar o Frieza. Os Saiyajins conseguiram desenvolver uma técnica com a qual se tornam mais poderosos. Chamam isso de Super Saiyajins. O que é isso? Super Saiyajin? Super Saiyajin. Super Saiyajin? É isso. É isso que era. Eu acho que perdi alguma parte. Vamos ver. Super Saiyajin. É Super Saiyajin. Meu Deus! Eu sonhei com isso. No meu sonho, eu lutava com Super Saiyajin parecido com esse sujeito. Você ainda não entendeu. Foi uma premonição! Uma premonição! Se refere ao seu sonho. Você sabe muito bem que suas premonições não costumam ser muito exatas, não é mesmo? Lembra o sonho que você teve sobre aquele seu ídolo que vinha para cá? Pois é, não se realizou. Você está rindo de mim, não é? Tá bom. Vem comigo, Whis. Peixe! Peixe, você está aqui? Eu estava passeando. O que foi? Você me disse 39 anos atrás que um arqui-inimigo meu apareceria quando eu despertasse de novo, não é? Eu falei isso? Você não falou? Tá bom, falei. Tá vendo? A profecia do peixe e a minha premonição. Um arqui-inimigo vai aparecer para mim e será um Deus Super Saiyajin! Francamente, eu acho muito duvidoso. É difícil imaginar um arqui-inimigo seu, Bills. Bom, mesmo que esse novo inimigo que o peixe mencionou seja um exagero, alguém fascinante vai aparecer, não é? Foi por isso que eu acordei cedo dessa vez. Agora entendi. Então foi por isso. Maravilha, Bills. Vamos procurar os Saiyajins agora mesmo. É claro que sim.
Preciso encontrar esse Deus Super Saiyajin e acabar com ele. Você disse Deus Super Saiyajin? Que nomezinho mais fora de propósito. É super cafona. Eu os encontrei. A maioria dos Saiyajins sobreviventes. 5 deles estão no verde 4032 mundo 877, vivendo num planetinha chamado Terra. Terra? Eu nunca ouvi falar desse planeta antes. Entretanto, um deles, o tal Saiyajin que derrotou Frieza, parece que neste momento está treinando no mundo do Kaiô do Norte. Um Saiyajin no mundo de um Kaiô? Que suspeito. Whis, quanto tempo levaremos para chegar lá? Uns 26 minutos. Quase o tempo de um episódio de anime, não é? Que longe! Bom, não temos escolha. Eu vou me conformar e ir. Tudo bem. Então vamos lá. Corporação Cápsula. Bulma, feliz aniversário! Feliz aniversário! Por que tá treinando no mundo do Sr. Kaiô justo numa hora dessas? Ele é esse tipo de gente. Que é isso? Eu falei dessa festa pra ele há meses. Cadê o Vegeta? Ah, parece que ele tá treinando. Ninguém merece vocês, Saiyajins. Deixei o reino pra ver o que tava rolando na festa da Bulma e valeu a pena! Bulma, só uma perguntinha. Posso saber quantos anos você tá fazendo nesse aniversário? Ah, que deselegante! Como se eu fosse falar! É verdade que entre os prêmios do bingo você colocou um castelo e um avião, é isso mesmo, Bulma? É verdade, sim. Mas se não acharem bom, posso converter pra dinheiro. Você é a pessoa mais rica do mundo! Será que o Goku vai aparecer pelo menos pra participar da premiação do bingo? Bulma, tem algum DVD adulto entre os prêmios do bingo? Não mesmo! Goku! É sério! Aqui! Vem aqui! O quê? A Bulma vem pra cá? Não! O Bills vem! O Bills, o Destruidor! Ele está vindo pra cá, Goku! Mas eu não tô sentindo nada, Sr. Kaiô. Você não pode sentir a presença de divindades. Lembre-se, o que quer que faça, tente não fazer nenhuma bobagem. Pode ficar tranquilo, eu não vou fazer nada. Que legal! Você me preocupa. Goku, vá pra dentro de casa. Por quê? Vai rápido! Ai, rápido também? Que droga. Corra! Tá bom, tá bom. Ai, por que será? Por que será? Por que será que Bills tá vindo pra cá? Por que será? Olá, Bills. Bem-vindo ao meu humilde lar. Obrigado por ter vindo até aqui. Fazia muito tempo, não é? Kaiô do Norte. Devo dizer que o seu mundo é bem pequeno, não é? É mesmo. Eu sinto muitíssimo. Por favor, perdoe esse lugar apertado. Há muito tempo, Bills destruiu seu mundo, deixando-o menor. E fez isso depois de perder no esconde-esconde. Eu fiz isso? Me diga uma coisa. Bills, o que o senhor veio fazer aqui? Tá, preciso ter uma conversinha com o Saiyajin que está ali dentro. Vem aqui pra fora! Mas que indelicado que eu fui! Goku! Diga oi pro Bills! Oi, eu sou o Goku! Eu tinha certeza que ia falar isso! Você já tem idade pra se expressar melhor! Pelo menos cumprimente direito! Oi, eu sou... Não, quer dizer... Olá, eu sou o Son Goku. É um prazer conhecê-lo, senhor. Bom dia. Agora tem uma coisa que eu quero te perguntar. Vejamos.
Super. Deus Super Saiyajin Bills. Sim, sim. Você sabe da existência desse Deus Super Saiyajin? Um Deus Super Saiyajin? Até hoje eu só conheço Super Saiyajin. Deus Super Saiyajin, isso pra mim é um papo furado. Eu nunca ouvi falar, caro senhor. Essa é a primeira vez que ouço falar do termo Deus Super Saiyajin também. Ah, entendo. Meu amigo Whis aqui me contou que foi você que derrotou o poderoso Frieza. O Frieza? É verdade, eu o derrotei sim, senhor. Não parece que conseguiria derrotá-lo assim como está. Mas entendi que se transforma e aumenta seus poderes, se tornando o que chamam de Super Saiyajin. É isso mesmo. Você está bem informado. Mas não sabe nada sobre o negócio de Deus. Whis, o príncipe Vegeta no planeta chamado Terra também é um Super Saiyajin? É, e os outros três também parecem capazes de se transformar. Então você também sabe disso? Todos eles, é. Parece suspeito. Bom, então me pergunto se eu descobriria alguma coisa indo para a Terra. Bills, eu tenho a impressão que os outros Saiyajins também não sabem disso. Não saberei se não perguntar, não é mesmo? Acho que vou dar uma olhada nessa tal de Terra. Mas... O senhor não vai destruí-la nem algo do tipo, não é? Se não acontecer nada que me irrite... Escuta, você não... quer dizer... Bills, eu ouvi falar que o senhor é incrivelmente forte. Se importaria em me mostrar um pouquinho disso, senhor? Você quer ver meu poder? Como assim? Eu gostaria de lutar com o senhor pelo menos um pouquinho, por favor! Goku, já chega disso! Eu já vivi por muito tempo, mas nunca tinha ouvido um pedido único como este que você fez. Você confia em si mesmo? Ou será que você não é meio idiota? Sim, é um idiota! Ele é só um completo idiota, vai ver! É claro. Tá bom, pode vir com todo o seu poder. Valeu! Quer dizer, obrigado... Muito obrigado. Mas o senhor quer ver todo o meu poder logo no começo? Porque se o senhor se machucar, não é pra ficar irritadinho e destruir o planeta, hein? Tenha a minha palavra. Então, vá em frente. Tá. Primeiro, esse é o Super Saiyajin. E esse é o Super Saiyajin 2. Esse é o grande Super Saiyajin 3. Entra aqui, Bubbles! Ora, ora, isso é uma surpresa. Parece que não é só um rumor, afinal. Tá vendo? Se quiser, posso voltar pro 2 pra você. Não, não. Desse jeito tá bom. Certo, você pode começar. Quer que eu comece? Tá bom!
Já chega disso aqui. Tá bom. Até mais, Kaiô do Norte. Você ainda está vivo, seu grande bobão! Muito bem, eu não posso ficar parado. Eu tenho que falar com Vegeta o quanto antes. Vegeta, é o senhor Kaiô! O que quer comigo, senhor Kaiô? Vegeta, escute bem o que vou falar. Bills, o Destruidor, vai chegar logo, logo aí. O Destruidor? Esse nome não me é estranho. De qualquer forma, quando ele chegar aí, não faça nada. Nada que possa irritá-lo. Se ele se alterar, isso pode significar a aniquilação da Terra. Aniquilação da Terra? Goku não conseguiu se controlar e foi derrotado facilmente. O Kakaroto foi derrotado? Goku, como Super Saiyajin 3, ficou no chão e mal respirava depois de dois golpes. Você disse só dois golpes? É isso mesmo. O destino da Terra está nas suas mãos. Isso foi o máximo. É incrível que possa existir alguém assim. Ele mencionou um deus Super Saiyajin. Eu nem acredito. Ai, até que enfim chegou, hein, Vegeta? Mas por que tá usando seu uniforme de batalha no aniversário da sua própria esposa? Que foi? Parece mais triste do que o normal. Já sei. Será que você ficou em choque porque sua esposa amada ficou um ano mais velha? É, só vocês Saiyajins que não envelhecem nunca. Que sorte. Silêncio! Como assim, silêncio? O que é isso? Tô com um nó no estômago. Será que o grande Vegeta está com medo? Qual é o seu problema? Bills, o Destruidor. Eu sei que já o conheci em algum lugar. Olá, Príncipe Vegeta, certo? Você está todo crescido agora, não é mesmo? Parece que esse uniforme que está usando não funciona com divindades. Você lembra de mim agora? Eu lembro. Quando nos conhecemos, você ainda era só um menininho, não é mesmo? Não se lembra? O seu pai, o grande rei Vegeta, acabou me dando bastante trabalho. Bills, o Destruidor. Então, o que o senhor Kaiô disse não era exagero. Esse Bills é problema, e dos grandes. Parece que estão fazendo algo bem agradável aqui. Além disso, eu sinto um cheiro muito bom. Isso é a festa de aniversário da minha esposa. Sua esposa? Ah, bom, então eu tenho que cumprimentá-la. Bills. Certo, o objetivo da minha visita. Por acaso você já ouviu o termo Deus Super Saiyajin alguma vez? Deus Super Saiyajin? Você não conhece. Será que sua premonição não estava errada? Eu nunca estou errado! Mas você erra tanto. Já estou começando a ficar irritado. Vegeta, o homem que manda a mulher ficar quieta. Ah, quem foi que chegou? Esse é o Sr. Bills e... Eu me chamo Whis. Opa, são seus amigos? Olá,
eu sou a Bulma, a linda esposinha do Vegeta. Tudo bem? Cumpridão você? Como vai você, linda Bulma? Olha isso! Mesmo sendo seus amigos, são educados. Mas vocês não parecem ser da Terra. São alienígenas, não são? Alienígenas! Já chega! Só estávamos de passagem pela Terra e encontramos o Vegeta por aqui. De passagem? Se quiserem, podem ficar na festa com a gente. São bem-vindos, viu? Ei! Olha, odeio ser intrometido, mas a verdade é que eu estou de olho nas comidas que parecem deliciosas desde que chegamos. Ah, podem vir. Venham, rapazes, bem-vindos à festa. Onde será que estão as esferas do dragão? As sete deviam estar juntas aqui. Não sei se vou conseguir realizar o meu desejo, mas agora estamos com sorte. Meu próximo objetivo é ser muito rico. Sério? Ué, então não é a dominação do mundo? Ganhar muito dinheiro vem antes. Eu já cansei dessa vida pobre. Nós não conseguimos nem trabalhar meio período com esses corpos de criança que nós temos! Porcaria, porcaria! Eu sou o Imperador Pilaf! Pois é, antes, quando Shenlong finalmente ia realizar nosso desejo, Pilaf, você disse, nos faça jovens de novo! É, eu disse, mas não faz sentido dominar o mundo quando estamos velhos se vamos morrer logo. Talvez, mas ficamos jovens demais. Foi um alívio pra mim. Minha vida ficou muito maior em anos de cachorro. Para de falar e vai achar as esferas do dragão. E se o pior acontecer, vamos pegar qualquer coisa de valor. Sim. Vamos lá. Pilaf! Que é? Olha isso. O que foi? Bingo, não entre. Prêmios de bingo? Você não acha que... Tudo isso... São prêmios? Aquele castelo é um prêmio! Nossa! Caramba, quanta coisa chique! Eu vou pichar tudo! Idiota! Toma esta! E esta! E esta! Cocô! Mas que vergonha! Você não acha que estão dentro do castelo, não é? Pilaf! Você encontrou? Um dos prêmios da festa é um estoque de presunto para 10 anos! Pega duas ou três caixas! Uhul! O prêmio do segundo lugar é... Mas que diamante grande! Absurdamente enorme! Se esse é o prêmio do segundo lugar... O primeiro lugar deve ser... A gente achou muito fácil! Pilaf! As sete esferas estão mesmo aqui! Pilaf, vamos pedir nosso desejo agora mesmo, vamos! Seu manezão! Você não percebeu que se chamarmos o Shenlong aqui, o teto vai cair sobre nossas cabeças, ei, pessoal! O que vocês estão fazendo aqui? É bom, a gente tava... É que a gente é amigo do menino que mora aqui. O quê? Vocês são amigos? Ah, você é o menino que mora aqui? Aquele macaco fala! Macaco! Quê? Macaco? Eu sou o Imperador Pilaf! A gente veio aqui pra roubar esse lugar. O que você quer fazer? Dar o seu nome pra ele, é? Ei, Goten! Vem cá ver isso! Tem um macaco engraçado aqui! Macaco é a vovozinha! É melhor ficar quieto, menino, ou vai acabar se machucando. O quê? Olha!
Aquele cabelinho esquisito! Parece muito familiar! Pode ficar com isto! Piaf, me espera! Nossa, aquele cachorro e aquele macaco eram muito estranhos. É. Quem era aquela menina que te deu essa pedra bonita de presente? Ela é sua amiga, Trunks? Amiga, não. Ela é minha namorada. Ah! O que acha? É legal, né? Quer dizer que você tá saindo com ela? Bom, é. A gente anda até de mão dada. Isso é demais. É, eu acho. Incrível. Caramba, o que é que ele tá fazendo aqui? Ele também é uma criança agora. E graças a ele não ficamos com as esferas do dragão, não é? Que é? Tá maluca? Pode começar a comemorar. Porque eu usei o diamante pra distrair aqueles dois. Eu roubei a esfera de 4 estrelas debaixo do nariz deles. Ah, você se superou, mãe. É? Espera aí. Não podemos fazer nosso pedido com uma esfera só. Ah, não se preocupe com isso, Pilaf. Se eles quiserem de volta, vão ter que pagar 1 milhão. E aí vamos arrancar o dinheiro deles. Hã? Quê? Aquela garota bonita ali é sua namoradinha, Trunks? Eu não sei a quem você puxou, mas é um belo conquistador, não é? Mandou bem, filho. Incrível, né? É, eu acho que sim. Apresenta ela pra mamãe. Oi! Ah, peraí, eu vi direito ou você veio voando até aqui? Esquece, não vamos falar sobre isso. Eu tava tentando ser legal e eu disse que você é a minha namorada. Você falou que eu sou... Eu não falei você! Então eu... Por que eu diria isso? É essa menina aqui! Quem eu? Eu com um garotinho como você? Você também é uma garotinha, não é? Mas é claro! Eu odeio pedir, mas finja ser minha namorada por um tempinho. Quer que eu finja ser sua namorada, mas o que eu tenho que fazer? Bom, você tem que segurar minha mão. Sua mão? Não! Ai! Minhas crianças de hoje em dia são tão depravadas! E também podem comer toda a comida que quiserem. Comida! E também teremos um bingo! Com certeza! Vem cá, só um pouquinho. Pilaf, eu sei que ele é uma criança, mas segurar a mão de um garoto no dia que eu conheci, eu não posso fazer isso. Mas você é velho o suficiente pra isso, não é? Pilaf, há coisas que podem ser ditas e outras que não podem. Faça isso, Mai, pela comida e pelo bingo. E pelas... Esferas do dragão que virão com ele. Já vi aquela mulher mais velha antes em algum lugar. Naquela vez! É ela mesmo! Aquele menino de antes é o que tava com eles! Eu acho que isso não vai acabar bem! Venho, vamos lá! Tá bom, tá legal! Esse bolinho de polvo está dos deuses! Está super saboroso e o shoyu combinou perfeitamente! Então, seu nome é Mai-chan. Quantos anos você tem, meu bem? Tenho 41. Você não devia brincar assim com os adultos. Por favor, não quebre mais nada.
Não tem jeito. Eu não vou conseguir derrotar o Destruidor desse jeito. Afinal, o Bills é realmente muito mais forte do que isso. Senhor Kaiô! É, pelo visto, só um treininho rápido não vai ser o bastante para alcançar essa coisa de Deus Super Saiyajin. Tenho que admitir, não vejo nenhum sinal desse tal Deus Super Saiyajin. Eu estava ansioso por isso. Ah. Pelo que eu ouvi a respeito dos Saiyajins, além de Goku e de Vegeta, os outros são meio terráqueos. E dois deles são criancinhas. Uou! E agora a parte mais esperada por todos, o bingo! O castelo e o avião são prêmios incríveis, mas... A maior atração da festa é... Escutem bem... As sete esferas do dragão juntas! E quem ganhar pode ter o pedido que quiser realizado. Essas bolas parecem muito com as esferas do desejo do planeta Namekusei. O Kami-sama da Terra também parece ser de Namekusei. Que eu me lembre, um dragão aparece das esferas do desejo e realiza o pedido que a pessoa quiser, não é? Não, espera aí! Não tá faltando uma esfera do dragão? A esfera de quatro estrelas sumiu! Mas estavam todas juntas agora mesmo! Ei, vocês já vão embora? Mãe, pelo menos me passa seu número de telefone. Eu não tenho uma coisa chique dessas! Espera! Sua idiota! Ah, não. Agora todo mundo viu. E foi você que fez todo mundo perceber. Agora não temos muita escolha. Parado! Ai, todo mundo! Se não quiserem que esse garoto morra, vão ter que pagar 1 milhão de ienes. Bom, 100 mil ienes já dá pro gasto. O que vocês estão achando engraçado? Eu vou matá-lo! Aquela criança está dizendo que vai matá-lo e ainda assim os outros estão rindo. Talvez devessem ser punidos. Não, não. Aparentemente a garota é namorada do meu filho. Além disso, é só uma brincadeira boba. Eu tô falando muito sério! Ah, espera, mãe. Eu quero falar com... Cala a boca, refém! O seu peito tá tocando em mim. Nossa, essa brincadeira aí parece ser muito legal. Então é isso, eu também vou brincar com vocês. Seus vilõezinhos bonitinhos, eu vou mostrar que o grande Saiyaman aqui não apoia pessoas do mal. É isso aí, Gohan. Parece suspeito. Será que esse aí é o tal teu Super Saiyajin? Ah, por favor, não entenda errado. Esse é só o filho do Kakaroto fantasiado com aquela roupa. Anda, mocinha, tenta atirar em mim. Esquece, isso é uma loucura. Chega pra lá. É sério, não tem problema mesmo atirar em mim. As coisas vão ficar mais agitadas, vai ser demais. Já sei, você fica aí e atira todas as balas em mim de uma vez só. Vai ser muito legal. Todas elas? Não se preocupe, mãe, ele tem a capacidade de desviar de todas elas. Mas olha, vê se não atira no meu pé não, viu? Tenta acertar todas as balas no meu rosto. Anda logo, vilões! Atirem o quanto quiserem! É legal! Você pediu! E aí, gostaram? Entenderam o poder do grande Saiyaman? Olha lá o Gohan dando vexame. Eu acho que ele não tá acostumado a beber desse jeito. Aí, pessoal, eu achei que fosse só um brinquedinho inocente, mas é uma arma de verdade. Crianças não devem carregar coisas desse tipo. Se não fosse por mim, podia ter acontecido coisa pior. Ai, doeu! Fidel, filha, você está bem? Fidel, o que foi? Gohan, que ideia foi essa de bater na própria esposa? Oh, desculpa, foi sem querer. Podem ficar tranquilos, eu posso curá-la. Mas o que você pensa que está fazendo? Devia tomar cuidado com o que fala. Ele é o Kami-sama da Terra. Ele é o Kami-sama? Você não pode estar falando sério. Então, você é o Kami-sama mesmo? Ai... Tá bem melhor já. Muito obrigada, Kami. Escuta, a sua barriga, você está... Ainda é segredo. Ah, então é um segredo. Gohan, chega de bebida pra você por hoje. Tá ouvindo? Tá, tudo bem. Muito obrigado, Dendê. Quer dizer, Kami-sama. Uma delas também me atingiu. Está coçando um pouco. É desagradável. Muito desagradável.
E já vi tudo. Você vai destruir a Terra. É melhor renovar o planeta todo de uma vez. Só que antes da criação, vem a destruição. Atenção, vamos lá, gente! A brincadeira acabou! Agora vamos começar a diversão do bingo! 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 Ai, não é possível. O que que deu no Vegeta? É hora do bingo! Ha! A Terra é maravilhosa! A comida também é gostosa! É hora do bingo legal! É hora do bingo! É hora do bingo! Ha! Isso foi um tanto estranho. É, nunca achei que ele fosse tão ruim como cantor e dançarino. Até suas músicas ficaram melhores. Eu sinto muito por isso. Eu acho que por hora vamos pegar um pouquinho mais de comida. Tá bom. Então tá, foi engraçadinho. No entanto, a esfera não é um brinquedo, crianças. Não podem pegar assim. Mas sua apresentação até que foi divertida. Obrigadinha. Bom, as esferas estão juntas de novo. Vamos começar o bingo! Sacrifiquei meu orgulho para preservar o bom humor do Bios, então as coisas ficaram bem. Mas isso não devia ser um problema. Agora falta fazê-lo sair da Terra enquanto está de bom humor. E quem tá pra fazer bingo, levanta a mão! Bios, já experimentou a sobremesa terráquea pitoresca que eles chamam de pudim? É de uma cremosidade inacreditável. Como é? Você disse pudim? E onde é que ele está? Está exatamente ali. Você aí, se importaria em dar um desses pra mim? Pode ser dois, também quero um. Se não der dois, pelo menos deixa eu pegar um pra mim. Bios, isso não é justo. Você já pegou um, não é? Me dá um! Não mesmo! O quê? Eu vou comer tudo! Mas tem muitos aí! E todos eles são meus! Me dá um aqui! Não! Me dá um! Não! Me dá um, seu idiota! Me chamou de idiota, eu vou te transformar em doce e te comer! Não, eu olho pra trás por um segundo e... Agora eu estou muito zangado! O que é isso? Deus, para, por favor! Vamos pra cima dele já! Você não quis me dar pudim, então eu vou te machucar mais. Chega! Droga, já não importa mais. Obrigado por esperar. Isso é absurdamente delicioso. Qual é o nome desta iguaria? O nome disso é sushi. Amei. Os instintos de luta dele são muito bons. E você, Homem-Gato, causou um baita tumulto por causa de um pudim, não é? Qualquer pessoa mal educada assim merece levar uma bela surra do Gotenks. O que disse? Vocês terráqueos devem estar acostumados a comer isso. Mas pra mim é uma comida com sabor desconhecido que eu não consigo nem adivinhar. Pudim! Até o nome já faz parecer que é delicioso! Fica quieto, chega disso! Não, vocês não aguentam lutar com ele! Ai, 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 ai! Oh, doeu! Desculpa!
Sempre achei que você fosse poderoso. Mas nunca que estivesse num nível tão alto. Parece que dessa vez o fim chegou. Muito bem, o pudim acabou. E o Deus Super Saiyajin não está aqui. É hora da destruição. Deve ser uma honra ser destruído por Bills, o Destruidor. Bom, isso é uma coisa bem legal de dizer. Muito bem, como desejar. Oh, já chega disso! Eu não tô nem aí se você é amigo do Vegeta ou não é. Mas você esculhambou com o meu aniversário de 38 anos! Ah, Bulma, então são 38, né? Como ousa bater na minha Bulma! Acho que Vegeta finalmente superou o Goku, vocês não acham? Inseto maldito! O que é isso? Estão usando fogos de artifício gigantes na Corporação Cápsula de novo! E então? Com certeza isso também não parece ser o Deus Super Saiyajin. Já chega, eu vou destruir a Terra e ir embora. Ei, Whis! Só um instantinho! É um rolinho com ouriço do mar? Também é delicioso! Eu não vou deixar que faça isso. Sempre quer destruir tudo! Esquece! Eu já falei, está acabado. Vegeta! Vegeta! Whis, vamos logo! Deus, você me chamou? Parece que esse Deus Super Saiyajin foi mesmo só um sonho bobo, como você disse que era. Então vai ser assim, vou destruir a Terra e vou embora! Como quiser, mas pode esperar para eu comer só mais um pouquinho. E como está o rolinho de atum? Estupendo! Mas infelizmente não tenho muito tempo. Você poderia fazer uma quentinha para eu levar? Espera! Goku! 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 Você de novo? O que quer? Conseguiu descobrir o que é essa coisa de Deus? Não, ainda é um mistério pra mim. Mas você não pode destruir esse planeta. Mas eu sou um deus da destruição. É, eu sei disso, Bills. Tá legal. Mas só dessa vez, peço que dê uma chance, por favor. E o que eu faço? Vai lutar comigo de novo? Ah, eu gostaria de dizer que sim. Mas é que você me pôs num dilema. Eu desejava tanto, mas não vou conseguir. É isso! No Bills, eu tive uma ideia. Tudo bem pra você se eu tentar uma coisa? O que vai tentar? Você sabe, é por causa dessa história do Deus Super Saiyajin. Eu acho que sei um jeito de conseguir. Posso tentar fazer? Como assim? Você pode me dar um pouco de tempo? Só um pouquinho, vai? Por favor. Tudo bem, mas só um pouquinho. Ah, obrigado. No Bulma,
Eu vou precisar usar as esferas do dragão. Tudo bem. Se isso vai colocar esse bicho horroroso no lugar dele, então pode usar à vontade. Nossa, isso é uma coisa horrível de se falar. O cara é uma divindade. Hã? Divindade? Pode crer. Grande coisa, se é uma divindade, então para de arranjar briga por causa de um pudim, idiota. Ele não é qualquer divindade. É um deus da destruição, do pior tipo que existe. Hã? O nome dele é Bills. É o cara mais forte do universo. É forte o bastante até para assustar o Sr. Kaiô e o Kaioshin. Pessoal, controlem suas línguas, por favor. Se ofenderem Bills, serão destruídos. E vão levar o sistema solar inteirinho junto. Oiê, Bills! Fica quieta, tem o efeito oposto com mulheres de meia idade. Goku, o que você vai fazer com as esferas do dragão? Apareça, Shenlong! E conceda meu desejo! Ah, então é isso. Vai pedir pro Shenlong impedir a destruição da Terra. Não, isso seria demais pra ele. Coração cápsula, hein? Gente rica gosta de coisa maluca, né não? Eu lhe concederei qualquer desejo. Pode falar. Olá, Shenlong. Me diga, por acaso sabe o que é um deus super saiyajin? O quê? Peraí, o que é isso? É, essa é a mesma pergunta que eu ia fazer, Shenlong. Sim, eu sei. O quê? Você sabe mesmo? É sério? Sério? Seu pedido é saber se eu sei de verdade. Não. Se você sabe, será que pode trazer um aqui pra gente? Não posso trazer, porque não existe um. O Deus Super Saiyajin é uma divindade que apenas pode ser formada por Saiyajins temporariamente. O que você quer dizer com isso? Você está perguntando demais. Qual o seu pedido exatamente? Bom, o que acontece é que o Bills disse que precisa produzir um Deus Super Saiyajin, não é? Bills! Nossa, é o Bills! É muito prazer em te conhecer. Fale pra eles como formar um Deus Super Saiyajin. Certo. Ai, eu nunca vi o Shenlong desse jeito. O Deus Super Saiyajin foi um salvador criado por acaso, por um grupo de Saiyajins bons, que há muito tempo questionaram as ações malignas dos companheiros Saiyajins e se voltaram contra eles. Esse salvador tinha um poder imenso e acabou com Saiyajins malignos rapidamente. Porém, logo depois, ele voltou ao normal, com todos os poderes esgotados. Mais uma vez, o planeta Vegeta virou um mundo de Saiyajins malignos. E o grande salvador também foi eliminado das lendas. E essa história esquecida continua. É, e é uma história bem longa. Você tá entendendo tudo, Vegeta? Fica quieto. Cinco Saiyajins que tenham corações justos juntam as mãos e ao iluminar um outro Saiyajin justo, este virará um Deus Super Saiyajin. Agora já contei o método. Até logo. Por favor, me dá licença. Ele disse cinco Saiyajins que tenham corações justos? É impossível. Os únicos dois Saiyajins assim são Gohan e Goten. Mas que cara de pau! Talvez não possa falar isso do Vegeta, mas o Trunks tem um coração justo, não tem? Ora, toda criança da idade dele que já tem namorada é impura. Oi, parece um velho conservador. Tem certeza de que não tá com inveja? Fala a verdade, Piccolo. Tá falando que o Goku também é impuro? É verdade que o Goku pode ser uma pessoa pura. Ele é puramente louco por luta. Isso pode contar como pureza, é uma distinção sutil. Cala a boca, seu velho caduco! Por que você me chamou? Como ousa falar assim com um sábio? Andem logo e façam esse Deus Super Saiyajin aparecer agora! Tudo bem, eu sei que o Vegeta pode ter sido mal há muito tempo. Mas eu não sei agora. Ele ainda é mal? Agora que você falou, eu tô pensando aqui e é verdade. Ele não faz nada mal há um bom tempo. Por que o Kakaroto é o principal?
Para de reclamar! Pai, percebeu alguma mudança? Eu não tenho certeza. Obrigado por esperar. Isso é camarão empanado, não é? Me passa o shoyu aí. Seu poder de luta é imenso! Ah, nossa, olha só! O Goku finalmente virou uma divindade! Goku, vai lá e mostra pra ele! Não faça isso, Goku! Não vai adiantar nada lutar com ele. Você não virou um deus. Mas... Seu poder de luta aumentou apenas porque você coletou a energia dos outros. O que ele falou está certo. Vocês têm apenas poder de luta, isso é visível. Não dá pra chamar de divindade. É, isso faz sentido. Tem toda a razão. Eu não sinto como se pudesse vencer o Bills. Oh, não. Escutem com atenção. Lembrem-se do que ele disse. 5 Saiyajins devem iluminar um outro justo. Então, o número total de Saiyajins necessários é 6. Ou vocês fugiram da escola? Ah, então é isso. A gente errou na conta. 6, então. Falta mais um. Falta mais um. É isso. Vegeta, você tem um irmão mais novo, não é verdade? Em um planeta distante. E o que é pior, eu nem sei onde fica. Vai dizer que não tem o número de celular dele. Bom, já chega. Estava esperando algo interessante acontecer, mas me decepcionaram. Eu tô começando a ficar com sono, então eu vou destruir a Terra e ir pra casa. Ah, é, com licença, senhora, é que tem outro. Mas, Videl, como assim? Que outro? Ah, é, não é outro outro, assim, mas a gente pode dizer que logo vai ter outro. E eu posso garantir que esse outro tem sangue Saiyajin. Do que você está falando, Videl? Seu pai pode ser incrível, mas eu tenho sangue completamente terráqueo. Ai, eu não tô falando de você, né, pai? Pessoal, eu vou contar uma coisa pra vocês. Quando eu curei a Videl, eu percebi que ela está com um bebê no ventre. Espera, mas isso é sério? É sério? Eu não falei nada porque eu queria que fosse uma surpresa pra você, Gohan. E aí, você vai virar deus ou não? Vamos com a gente, Videl. Vamos tentar mais uma vez. Será que vai funcionar? O bebê ainda nem nasceu. A gente não tem nada a perder, então vamos tentar. Tá. Pode ser que isso não dê certo. Mesmo Goku de sempre. Mas olha só pra ele. O cabelo tá vermelho. Você está certa. Ele também parece mais magro. Agora não dá mais pra saber qual é o poder de luta do Goku. Meus parabéns. Parece que eles finalmente conseguiram. Valeu a pena esperar tão pacientemente. Verdade? Então quer dizer mesmo que eu me tornei um deus Super Saiyajin? Vamos saber quando começarmos a lutar. Agora venha me enfrentar. Tá, então vamos logo começar.
Claro. Se você for o mais forte, prometo que não vou destruir a Terra. Ah, você tá falando sério? Muito obrigado. Achando de ser um deus. Estou impressionado. Tô vendo. Você está surpreso. Também tive essa mesma reação. Continue assim. O que foi? Parece insatisfeito. Um pouco. Não se importa em ser um deus? Não. Eu nunca soube que havia algo desse tipo. Como assim, Goku? Um nível que eu não fosse capaz de alcançar sozinho. E está infeliz com isso? Pois é. Não tô feliz! Ah! Terremoto? Você disse uma coisa interessante. Então não gosta de precisar da ajuda dos seus amigos pra virar um deus? Eu tô feliz. Eu gostei, sim. Mas acontece que sem usar o poder de todos os outros, eu não poderia lutar com você. Portanto, Bills, isso me irrita. Então me diga, por que você virou um deus? Porque eu realmente queria lutar com você, Bills. Vamos atrás deles! Vamos! Está piorando. Feliz por ter virado um deus? Um pouco! Esse orgulho ainda vai se mostrar uma fraqueza! Ser tão orgulhoso assim. Mas quanto poder! Isso não é verdade. O Vegeta é muito mais orgulhoso do que eu. E disso eu tenho a mais absoluta certeza. É, agora que você falou, eu sei que ele já deixou o orgulho de lado só para proteger os outros. Eu sei.
Ele até abandonou o orgulho como príncipe. Não acha incrível? Eu até o respeito por causa disso. Oh, e é por isso que você também deixou o orgulho de lado para virar um deus, certo? Isso mesmo, Bills. Eu me pergunto do que aqueles dois estão falando. É quase como se o Goku estivesse sendo treinado. Devo dizer que também estou insatisfeito com uma coisa. Hã? Com o quê? Ainda não cheguei nem perto de lutar com todo o meu poder. Hã? É verdade? E eu tava lutando em 80%. Hã? 80%? Ah, então vamos ver se você consegue continuar assim! Qual é o problema? Não vai lutar pra valer? Ah, então agora é pra valer! Mas o que é isso? Vai apelar agora, é? Isso não é um evento esportivo! Deus! O Goku voltou a ser um mero Super Saiyajin. Consegue vê-los, Kuririn? Não, Mestre Kami. Eu vou acabar com você! Ah, você gosta de explosões? Então eu tenho uma boa pra você! Vai em frente, fique à vontade. Esse é o Kamehameha do Goku! O que é isso? Eu vou devolver o favor! Eu não me importo, pode mandar! Mas será possível? O que é isso? Eu acho que é o ataque do Bills. Isso não é nada bom. Parece que você ainda não se deu conta. Seu poder de Deus Super Saiyajin acabou há um bom tempo. É sério? Mas como? Isso não pode ser. Parece que enquanto você era um deus e estava lutando contra mim, absorveu esse poder no seu corpo. É por isso que mesmo quando voltou ao normal, o poder não diminuiu muito. Você é diferente. Devo dizer que é um desses prodígios raros de se encontrar. Se é mesmo verdade, eu fico feliz. Então reconheça essa alegria. É o que você queria, não é? Não posso fazer isso.
O primeiro problema a resolver agora é a diferença enorme que ainda existe entre nossos poderes. Então desista e se curve a mim. Acontecendo. O que foi que você fez? Eu, na verdade, não sei. Você não sabe? É mesmo fascinante. O que aconteceu? Por que você parou, Bills? Eu queria fazer você falar. Eu desisto. Eu desisto? Tá, eu desisto. Deus, você é mesmo muito forte. Eu não tenho como me equiparar a você. Você é o cara mais forte do universo. Parece que finalmente você percebeu o terror de Bills, o Destruidor. Porém, você também é muito forte, Goku. Com certeza, no meu longo histórico de batalhas pelo universo... Você é o segundo mais forte. Hã? O quê? Mas como assim? Só o segundo lugar? Muito bem. Eu só quero dizer uma última coisa a você. O quê? Eu já sei que decidiu não destruir mais a Terra? Não, eu não posso fazer isso. Eu tenho uma regra de não mudar de ideia quando decido uma coisa. Hã? Mas então o que é? Meu assistente, o homem chamado Whis, está ali, não está? Sim, está. Ele pode ser o meu assistente, mas também é meu mestre. Você disse mestre? Então, o mais forte do universo é... Esse mundo é o sétimo universo. Eu sou o destruidor do sétimo universo. Existem 12... universos ao todo. Então você não acha que existe gente ainda mais fantástica por aí? Goku! Goku! Eu estou bem. Ainda estou vivo. E agora, como eu havia prometido, eu vou destruir a Terra. Ah!
Olha só pra isso, Bills. Parece que você só destruiu um pedacinho da Terra, não foi? Ai, é uma pena. Acho que não me restaram forças suficientes. Terei que destruí-la completamente numa outra hora. Você tá falando sério? Você aí. Quando Bills bater as botas, você pode ser o próximo destruidor? O quê? Eu acho que não vai rolar. Que lástima. Senhora Vegeta. Hã? Eu? O que foi? O senhor quer falar comigo? Sinto muito por toda essa confusão. Ah, deixa pra lá, mas pede desculpa por ter me batido. Me desculpe. É, agora falou tudo. E por favor, nos convide para a próxima festa. Só se vocês prometerem se comportar. Eu prometo. E da próxima vez eu vou comer um pouquinho daquele pudim. Eu vou encher a piscina de pudim pro senhor. Mas não é pra falar que não gostou depois de experimentar, hein? Se eu não gostar, eu vou destruir a Terra de verdade. Bom, se é assim, eu acho que vamos lutar de novo, não é mesmo, Bills? Adeus a todos. Inacreditável! Com certeza. Deus, o Destruidor, poupou vocês da destruição. Será que ele resolveu fazer isso por causa do incrível caráter de Son Goku? Ele não para de fazer amigos. E agora, no final, até Bills. Tenho que admitir, a habilidade que aquele rapaz possui é sem limites. No entanto, eu não o chamaria de arqui-inimigo. Ainda assim, fazia muito tempo que você não chegava perto de usar 70% do seu poder. Eu quero que você se lembre disso, Bills. Qual é o nome dele mesmo? Son Goku. Pensando bem, ele e o Vegeta podem se tornar meus arqui-inimigos bem depressa, não acha? Agora eu lembrei! Eu tinha pedido para colocarem numa quentinha uma coisa completamente deliciosa chamada sushi. Parece uma comida deliciosa, não é? Você coloca um pouco desse líquido negro chamado shoyu e depois devora sem dó nem piedade. E o que é essa coisinha verde aqui? Isso! Ah! Agora que você falou, o chefe disse pode usar ao seu gosto e tem o nome pitoresco de wasabi. É. Pensando bem, eu ouvi você dizer isso enquanto eu estava lutando. Vou pegar uma bebida pra gente. Ah, vamos ver. Já chega! Então agora, por favor, durma por mais 3 anos. Ah, Bills, escove os dentes antes de dormir. Tá bom. Todo mundo, mais uma vez! Bulma, feliz aniversário! Feliz aniversário! É, 38 anos! Cala a boca! Quando você fica encurralado, pode ser mais assustador que qualquer coisa. Kakaroto, preste atenção. Da próxima vez sou eu quem vai virar Deus. Você que vai cooperar comigo. Ah, mas é claro, cara. Mas quando você se força a ficar mais forte, fica todo esgotado depois. Ai, se você parar pra pensar bem, Vegeta, quando a Bulma levou um tapa do Bills, você ficou todo minha Bulma! Ficou nervoso e aí se tornou um Super Saiyajin incrível, cara. Eu me senti tão amada. Eu não lembro de ter dito nada disso. Só que naquela hora, tenho certeza que eu superei você! É, você tem toda a razão. Ah, e da próxima vez que a gente lutar com alguém que der problema, é só fazer ele bater na Bulma pra animar a gente. Seu folgado! Achei que você não estava aqui quando Vegeta ficou daquele jeito. Chegou antes usando o seu teletransporte.
para ver o que ia acontecer, não é? Bom, eu... Goku? É verdade, seu idiota! Enquanto todo mundo estava sendo espancado, Desculpa, eu estava estudando os movimentos do inimigo para montar uma estratégia de luta. Bom, mas na verdade eu não consegui muita coisa. Bulma, bate na cara dele mais duas ou três vezes. Sim, senhor. Ai, não, peraí, desculpa. Foi sem querer, querendo. Yeah.